this crown of ash and salt, their kindness calls to me. I have to block it out. My voice has grown so somber. These words don't seem like mine, but the iron won't subside. No matter what I try. Aço faiscante. Ha! Nunca vi ninguém usar um desses como transporte. É assim que eu chego em Ocásia? Sim, geralmente, mas não hoje. Ainda não. E por que isso? É que o vão, o vale inteiro, está infestado de máquinas. Sei lidar com máquinas. Eu sei que sim, mas tenho ordens expressas para não operar. Até que o apito lá em Minéria deu sinal de que está seguro. Olha, eu não vim até aqui só para ficar parada esperando. Eu mesma vou fazer esse bonde descer, se precisar. Ora, mas aí, quem que estaria ele de volta? Tá. Só que, se alguém perguntar, é melhor dizer que você me forçou. Se não me obedecer imediatamente, o Rei Sol ficará sabendo da sua insolência. Graças a você, fui forçado a passar a noite tremendo numa barraca, exposto a ataque. Eu podia morrer. Eu não posso ter transporte, mas já essa... O quê? Essa nora? Essa selvagem? Saia, atrevida. Voades, é a Eloy. Erudito Voades. Eloy, sabe, a salvadora de Meridiana. Sério? Bom,
Isso diminui o insulto, eu acho. Tô a caminho da embaixada em Ocasia. Até onde sei, você também. É. Não com esse vale infestado. E então, Aramã proclamou os clérigos do Sol, muito preciosos e dignos de proteção, viu? Escritura. Eu seguirei para Ocasia quando o capitão da vanguarda me disser que o caminho está limpo. Nem um segundo antes. Beleza. Aliás, o capitão é meu amigo. Onde está o Arend? Seria ótimo falar com alguém mais interessado em agir do que em recitar. Voades. Erudito Voades. Erudito. Voades mandou Erend e a outra vanguarda ao nascer do sol para limpar o caminho. E assim a Aurora. Ei. Siga o vale, então? É, iam checar as ruínas à margem esquerda por pistas. Começa de lá. Ok. Eu soube de uma paralisação. Onde dá para melhorar a armadura? Aposto que o ferreiro de Minéria te deixaria usar a bancada dele. Quanto aos presa bravas, talvez seja útil fazer umas flechas ácidas. Dá para furar os cilindros e derrubá-los rapidinho. Obrigada. Vou achar o Erend e trazê-lo de volta. Ei! Aonde pensa que vai? Até o alto do morro. Ficar em segurança. Não. O operador tem ordens expressas. Nenhum passageiro até soarem o apito. É isso aí. É bom começar a girar. Ora. Ora. Jorufi, poderia acompanhar o erudito até Minéria e me esperar por lá? É pra já. Vou achar o Erend e ajudar a liberar o caminho. Mas depois disso, chega de desculpas. Ocasia, embaixada. Se assim for a vontade do Sol... E vai ser. Confia em mim. Bem-vinda à Minéria, Salvadora. Abre aí, gente. Ordens do Jorf. Não vou questionar. Pela forja. Petra. Eloy, tá fazendo o que aqui? Enfim, apareceu um colírio para os olhos no lixão. Chegou na hora certa. Vem cá. A cervejaria é a única coisa com que dá para contar aqui. É, eu soube. As máquinas, a paralisação. Aqueles são os defeitos mais recentes. Minéria sempre teve alguns pregos fora do lugar. Certo. O maior cabeça de prego. Terra deles, problema deles. Os presa bravas são um problema de todos. Olvand? Já ouviu falar dele? Sim. Essa é uma história que exige uma cerveja. Petra. Eu tô só de passagem. Vou pro oeste. Ah. Tem uma embaixada em Ocasia que precisa ser realizada e de lá... Sigo em frente. Ah, claro. Rodas mais importantes. Cabelo de fogo. Legal te ver. Se tem que ir... Petra. Mas, se quiser tomar uma gelada e dar umas risadas com uma velha amiga, pode aparecer aqui. Você que sabe. Esse tal de Elvand parece encrenca. Talvez a Petra precise de ajuda. Mas isso pode esperar. Eu preciso achar a bancada para melhorar meu arco. O caminho para Ocasia está livre. Já pode ir. Você não era ainda da vanguarda. Só vou me mexer quando o capitão disser... Se livrar de todos os presa bravas. O que eu já fiz. Ordens do capitão. Então eles estão bem. Feridos, mas com vida. Eles te esperam mais à frente. Mas era para eu ter 3 soldados comigo. Eu estou indo para Ocasia, Voades. Como o Eloy disse, ordens do capitão. Pode ficar aqui. Abandonado ao populacho? Acho que não. Acho que você vem comigo, então. Te vejo lá, Eloy.